Vitor, é sobre o grupo Via, né? O Via 3 que estreou hoje aí, né? O ticker novo do grupo Via. Via que hoje caiu 6,11% aí, né? No pregão de hoje. Você acha que foi um início aí com o pé esquerdo aí pro novo ticker, ô Vitor? Né, realmente, mas eu acho hoje o pé esquerdo aí para muita gente, né? Mas acho que a empresa, né, ela realmente também está num setor aí que foi muito impactado pela pandemia, a parte de lojas físicas, né? Mas teve o lado de comércio eletrônico que foi muito forte, mas ela, né, estava um pouquinho atrás das concorrentes, mas ela conseguiu fazer um ótimo trabalho para se equiparar e apresentar bons resultados, né? Daí ela saiu até, eu fiz umas anotações aqui que saiu o resultado dela, né? Uma parte do impacto aí na underperformance da ação teve um pouquinho de desapontamento com os resultados, mas até peguei uns dados aqui que eu acho que realmente é até mais do lado positivo, né? Por exemplo, das vendas de lojas físicas, né? Ele apresentou uma recuperação muito boa, apesar de em abril, né, acho que 57% das lojas ainda estarem fechadas, né? Então, mostra que quando a economia se reabrir efetivamente, o comércio, né, ela vai ter como alavancar novamente aí as vendas, né, no físico, né? Com isso aí, o GMV, o crescimento de vendas dele foi de 51% no ano, né? E que a parte que talvez isso aí um pouco que decepcionou o mercado, mas eu acho que tem um dado que é importante, que eles vieram dizendo já há alguns trimestres, que eles queriam aumentar, né, o marketplace deles, né, de venda de 3P. É isso aí, realmente eles conseguiram crescer a quantidade de vendedores, né, no 3P para 72 mil, né, vindo de 26 mil. Então foi um crescimento bom, realmente isso aí tende a ter impacto positivo nos resultados lá na frente, né? E eu acho que depois de toda essa correção também da ação, né, ela tá tradando a um múltiplo aí de EV sobre GMV em torno de meio, né, para o ano que vem. Então, para mim, na minha visão, a empresa está realmente bem descontada, né? Tem essa parte complicada ainda das lojas físicas, né, que depende da reabertura, e tem também uma base de comparação muito alta do comércio eletrônico do ano passado. Mas eu acredito que eles estão no caminho certo aí para realmente entregar bons resultados, né? Então, acho que nesse caso, eu acredito que é uma opção sim, de investimento para quem estiver olhando para o médio e longo prazo.